Em 2008, 79,5% dos jovens que concluíam um estágio profissional, 6 meses depois de concluir este estágio profissional, estavam empregados. Os encargos para as empresas são relativamente baixos e o jovem ou a jovem vai ter aqui uma oportunidade de fazer um estágio. Também com uma atitude diferente, também com uma postura determinada, ainda mais os nossos jovens, forçosamente, também têm que ter mais apoio, mas também têm que ter esta postura diferente e tentar demonstrar aos empresários, têm que tentar convencer os empresários que forçosamente têm uma postura determinada e motivada para o trabalho.